Fala galera, tudo bem com vocês? Eu tô de boa, tô aqui na minha oficina, trabalhando na paz de Deus. Eu estou com essa Shadow 750, tá? A qual eu fiz a troca da bateria, porque eu guinchei ela ontem, ela tava com probleminha. A gente não sabia se era estator, se era retificador, se era CDI. Ficamos nessa dúvida, colocamos no carro e trouxemos pra oficina. Feitos os testes, eu constatei que a bateria dela tinha entrado em curto. Infelizmente a bateria já era, ia ter que ser trocada. Embora não, nada garantia, ia dar garantia que era só a bateria. Graças a Deus, foi só a bateria, tá? E ela tá aqui. Eu vou agora fazer uma breve aulinha, como você testa se a sua moto está carregando a bateria ou não, tá? Qualquer dúvida que vocês tiverem, chama na pergunta. Beleza, galera? Fica na vinhetinha aí rapidinho. E se puder curtir e compartilhar esse vídeo aí com o pessoal, vai ser um prazer. Muito obrigado. Vamos lá. Primeiramente, você vai pegar o seu multímetro. Se você não tiver um, vai ter que comprar, lógico. Você vai aonde está localizada a bateria da moto, tá? Algumas motos são aqui no centro, embaixo do banco, outras motos são na lateral. Cada moto tem seu lugar. Aí você vai ter que procurar no seu manual de manutenção, ou perguntar para alguma pessoa que saiba. Mas vamos lá. O negócio aqui é aprender a medir. Você vai ligar o seu multímetro na tensão contínua, nesse 20 aqui, que vai até 20 volts. Você vai pegar este cabo, que é o do negativo, e este cabo vermelho aqui, ó, esse aqui, que é do positivo. Você vai colocar o vermelho no positivo da bateria, tá? E o preto no negativo. Aí você vai fazer o quê? Você vem aqui, liga a moto. Vamos lá. Primeiro eu vou mostrar a desligada. Ela desligada tá dando 12,75. E ela vai caindo, aumentando. Como a bateria é nova, acabou de ser trocada, ela vai aumentando um pouco a tensão. Agora eu vou ligar a chave. Já caiu, né? Isso é normal, tá? Porque ela ligou na chave, acendeu o painel, acendeu o farol, às vezes tá com a seta ligada, mão no freio, essas coisas. Então é normal cair um pouco a tensão. O que, que é o importante para saber se a amperagem da sua bateria está boa? Eu vou largar aqui o multímetro, rapidinho. É isso aí, galera. Eu pluguei agora, eu tive que apertar aqui um forca-gato para ficar preso o multímetro, para eu ficar com essa mão livre. Então vamos lá, já estamos aqui em 12,36, correto? Eu vou ligar a moto. Se ela baixar mais do que 9, significa que a amperagem dela está baixa. Se ela ficar entre 11, 10,5, 11, significa que a amperagem dela está ok, ela não perdeu, ela não fez tanto esforço para estar ligando. Então vamos lá. Viu? Agora é o seguinte, como a gente vai saber se a moto tá carregando certinho? Ó, você vai acelerando e vai subindo. Esse estator dele não está nas melhores condições, tá? Você viu que eu liguei, ela demorou para subir. O certo é você ligar e essa carga já ir instantaneamente para 14 e vai embora, tá? Pode ser estator? Pode. Pode ser retificador? Pode. Aí vai ter que fazer os testes nas bobinas, vai ter que fazer o teste no próprio retificador. Mas é isso aí, galera. É assim que a gente faz a medição da carga da bateria. Beleza? Se precisar de qualquer coisa, qualquer dúvida, estamos aí. Yeah!